Fala aí, rapaziada do YouTube, tudo beleza? Aqui é mais uma vez o Cadu. Pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre essa bateria aqui, o que a gente pode aprender dela, ok? Nós vamos falar um pouquinho sobre por que muitas vezes as pessoas podem trocar as baterias prematuramente. Por que às vezes o pessoal descarta a bateria que ainda poderia voltar ao trabalho? Por que às vezes as pessoas confiam numa bateria porque ela parece boa e quando você vai usar a bateria te deixa na mão? Por que as baterias enganam tanto a gente? E o que a gente pode fazer, né? Já que a gente não quer desperdiçar dinheiro, o que a gente precisa aprender, né, sobre as baterias? É isso que a gente vai ver um pouquinho, vamos tentar ver um pouquinho nesse vídeo, certo? Então, vou mostrar para vocês primeiro como que tá essa bateria aqui. Vamos fazer um teste nela com o aparelho. Olha só. Essa bateria, pessoal, veio de um autoelétrico porque ela foi substituída, certo? Foi descartada. Vamos ver o que que o aparelho diz para nós, ó, pessoal. Então, a gente fazendo uma análise aqui, a gente vê que a bateria tem uma tensão de 12,83 volts, uma tensão boa. A resistência da bateria está alta, 9,46 miliohms, certo? Uma bateria boa dessa ia ter aí por volta de 6 miliohms, 7. Em outros vídeos nós vamos mostrar uma bateria nova, como que ela se apresenta, as características dela, o teste, uma bateria nova. Mas essa aqui é uma resistência alta, mas que aparentemente funciona, certo? Vamos ver o CCA da bateria. Ó, 304 amperes de corrente de partida, certo? A gente fez uma simulação de 500, mas isso não interfere no resultado que sai, então saiu 304, e aí por causa desses 304 é que a barra de status aqui diz que ela está em torno de 60%. Então, a gente olhando assim à primeira vista, a gente ia dizer que a bateria está boa, certo? Provavelmente ela dá partida no carro, sim. Então, o aparelho mostra para nós que ela tem condições de dar partida, é o que a gente está vendo aqui agora. Mas o que o aparelho não consegue saber é quantas partidas essa bateria vai conseguir dar no carro. Quanto tempo ela vai conseguir manter as lanternas acesas, por exemplo, né? Então, a gente não sabe quanta energia sai da bateria. Então, a gente faz o teste com o aparelho, a bateria aparentemente passa no teste, porque mostra um resultado razoável, né? Então, aí a gente poderia talvez dizer para o cliente que a bateria está boa, que ele pode continuar usando, ou até talvez vender essa bateria usada, né? Mas é interessante a gente aprender a fazer os testes para não ser enganado pelas baterias, ok? Então, nesse vídeo a gente já tem esse registro e agora eu vou fazer um teste para a gente ver quanta energia sai dessa bateria. Então, a pergunta é: se fosse você venderia essa bateria? Você colocaria no seu carro? Deixaria ela no seu carro? Confiaria nela? É o que a gente vai procurar descobrir agora com outro teste que a gente vai fazer. Então, tá aí, pessoal. Estamos fazendo um teste com uma descarga leve, né? Ó, 3 amperes, consumindo aí 36 watts. Então, seria semelhante quase a colocar duas lâmpadas de 21 watts ali em paralelo, certo? Que daria 42 watts por aí. Então, aqui está dando 36. É algo aproximado, tá bom? Mas vamos ver então. Nesse caso aqui, a gente não precisa contar as horas, porque o wattímetro vai registrar o total de energia aqui. Se a gente não tivesse o wattímetro, você poderia usar a lâmpada e contar o número de horas que você mantém a lâmpada acesa. Para saber mais sobre isso, se você quiser saber mais sobre como fazer o teste de descarga, olha aí em cima nos vídeos sugeridos para você poder aprender como é que faz esse teste, beleza? Então, vamos deixar a bateria descarregar aí nesse teste simples e ver como que ela vai se comportar. Pessoal, vamos falar aqui brevemente sobre o total de energia que a gente esperaria sair da bateria para a gente ter uma referência. Então, vamos tomar como referência uma bateria de 12 volts de 60 amperes. Certo? Quanta energia a gente esperaria sair de uma bateria dessa nova? Como é que a gente faz? A gente faz os 12 volts vezes os 60 amperes, que vai dar 720 watts hora.
Ou seja, numa bateria nova de 12 volts, 60 amperes, tem que sair, teoricamente, 720 watts hora, certo? Então, isso é uma bateria nova. Então, a gente leva como uma referência, primeiro, que não é recomendado descarregar toda a energia da bateria. O pessoal fala aí em torno de 30%, né? Então, se você for pegar aí 30% desse valor, mudar um pouquinho aqui só para ficar mais fácil para a gente entender. Vamos dizer, então, que uma bateria nova teria que sair 720, certo? Então, vamos levar como uma referência, só para facilitar, vamos supor 600 watts hora. Então, 30% desses 600 watts hora, um terço seria 200. Certo? Que seria o recomendado você descarregar de uma bateria. No caso da de 60 amperes, seria um pouquinho mais, né? Então, um pouquinho menos que 250 watts hora. Certo? É claro que, teoricamente, era para ela entregar o valor total, mas não é muito recomendado. Então, vamos tomar como uma referência, você vai pegar aí 200 watts hora, de 200 a 250 para uma bateria de 60 amperes, ok? Porque a gente arredondou esse valor aqui para baixo só para facilitar a conta. Mas, em resumo, você divide o valor total por 3, né? E esperaria pegar uma parte, certo? Outro detalhe é que isso seria levando em consideração a bateria nova, mas quando geralmente esses testes que a gente vai fazer de descarga vai ser em uma bateria usada já, talvez que você recuperou ou que você usa no seu carro. Então você nunca vai esperar tirar o valor total da bateria, certo? Então, se ela tiver meia vida, por exemplo, na verdade esse valor seria aí por volta de 350 watts hora o valor total. Aí você dividir por 3, você vai ter aí 100, 150 watts hora, certo? Então, pessoal, para uma bateria automotiva, a gente pode levar como uma referência aí, se sair da bateria em torno de 200 watts hora, ela está mais ou menos aí com um terço da vida útil, um terço da sua capacidade de armazenamento, aliás, o que é aceitável, tá bom? Então é mais ou menos esse valor que a gente espera para uma bateria de 60 amperes, por volta de 150 a 200 watts hora, ok? Olha só, pessoal, depois de algumas horas, olha a situação da bateria, ó. Chegou em 9 volts, está gastando 3 amperes só, pouca corrente, e saiu uma merreca de energia, 43 watts hora. Quando o bom, a gente esperaria que saísse entre 150 a 200 watts hora. Então, qual que é a conclusão? Mesmo com uma resistência baixa e um CCA relativamente bom, né, que seria aceitável ali para uma bateria, que ela vai dar alguma partida no carro, mas pelas minhas experiências aqui, esses 43 watts hora vai dar aproximadamente 4 partidas. Então a gente vê que nessas condições a bateria não está boa, embora ela consiga dar a partida, mas só 4. Então se a pessoa deixa a lanterna acesa, usa junto o ar-condicionado, qualquer coisa, a bateria já deixa a pessoa na mão, certo? Então a gente vê aí que é muito importante a gente não confiar só no aparelho, que dá uma boa referência para nós, mas o teste de descarga vai ser fundamental, principalmente para quem precisa vender a bateria e dar garantia, né? Então a gente vê aí que uma bateria ainda não está boa, a gente não sabe se ela vai melhorar, se a gente pode recondicionar, mas a gente pode concluir aqui que ela dá uma impressão de que está aceitável, mas na prática ela entrega pouca energia. Entrega e armazena pouca energia. Agora eu vou desligar aqui, só para a gente ver, desligando aqui a carga, só para ver se ela vai voltar para os 12 volts, não volta, ó. Talvez chegue em 11. Então tá aí, a bateria realmente tá bem fraca.